É, meus amigos, a comunidade de jogos de luta, esses últimos dias aí, rapaz, tá bem aquecida com muitas novidades de diversos jogos aí acontecendo. E, mais recentemente, o DNF Duel, que é um jogo que nós já cobrimos aqui no canal, trouxemos vídeo e gameplay da beta, trouxe aí informações acerca de um novo personagem, torneio que vai acontecer também no meio do ano e uma nova beta que vai acontecer muito em breve, cara. E esse é o assunto desse vídeo, meus amigos. Vamos falar aqui rapidamente desse novo personagem que já tem alguns dias que ele foi anunciado aí, mas principalmente dessa beta número 2 que está chegando. Eu vou mostrar pra vocês aqui tudo certinho, horários e datas que isso vai acontecer. Saudações, delícia, sou Caio Nobre. Vamos para mais um vídeo aqui. The Games de Luta, DNF Duel no canal pra você. Já aproveita, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, pessoal. Uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. Então vamos lá, meus amigos. Começando primeiramente aqui com a adição de um novo personagem. Ele já tinha sido anunciado há bastante tempo, na verdade, entendeu? Mas agora eles estão dando um foco maior pra ele, até porque ele estará nesta nova beta. E o novo personagem, meus amigos, é este aqui, ó, que é o nosso querido Ghost Blade, como vocês podem ver. Bora dar uma conferida rápida nesse trailer dele aqui, e aí a gente passa para os próximos assuntos, ó. Se liguem, mano. É o Noob Saibot do DNF Duels, cara. Porque ele tem uma sombra, né, um espírito junto dele. E o gameplay parece bastante interessante. A gente pode ver ali muito do uso desse espírito, né, dessa entidade dentro do gameplay dele ali, além dos ataques da espada, que são muito fodas. Eu achei muito legal o estilo do personagem em si, assim, né, e a aparência dele também. Olha que da hora, velho. Se tem uma coisa que a gente não pode questionar, mano, com relação ao DNF Duel, é o design dos personagens e também o estilo de gameplay de cada um deles, que são bem únicos, assim, são bem divertidos, entendeu? E aí, meus amigos, passando aqui para uma outra notícia com relação ao DNF Duel, depois que eles anunciaram o Ghost Blade, né, trouxeram esse vídeo, na verdade, de gameplay do personagem pra gente, eles trouxeram também o anúncio de um evento, rapaz, que vai acontecer no meio do ano, que é o Ark World Tour 2022, que vai contar com games, obviamente, da Ark System Works, entendeu? Vamos ver esse trailer aqui rapidinho pra gente poder passar aí pra parte da beta, vamos lá. Ó, prize pool, mais de 100 mil dólares. Ó, e os títulos que vão estar neste torneio, ó. Obviamente, Guilty Gear, né? Que é um jogo da Ark System Works também. Muito da hora. E o nosso querido e sedoso DNF Duel. E mais anúncios que irão acontecer neste evento também. Aqui foi o trailer número 2, galera. Vale ressaltar que a gente já teve um primeiro trailer já do DNF Duel aí, que foi anunciado também a data de lançamento, entendeu? Nesse primeiro trailer diz lá que o jogo chegará pra gente no dia 28 de junho. Então já podemos esperar aí o lançamento deste game para este mês, entendeu? Como eles já tinham anunciado, na verdade, já tinham passado pra gente uma janela de lançamento que seria realmente no meio do ano. E aí nesse primeiro trailer desse torneio aqui, eles confirmaram pra nós quando eles mostraram o DNF Duel ali. Então a gente já tem data de lançamento pra chegada deste game também, que vai ser muito foda, diga-se de passagem, né, caras? E aí, vamos aqui pra cerejinha do bolo desse vídeo, rapaz, pro prato principal, que é o anúncio da beta do jogo, meus amigos. Deixa eu até preparar o trailerzinho aqui, onde eles anunciam essa beta e tudo mais, porque eles trouxeram um trailer completaço aqui, a New Challenger e tudo mais, dando um foco também no Ghost Blade, que a gente acabou de ver, mas eles trazem um pouco mais de gameplay, e no final eles anunciam o beta com todas as informações que a gente precisa e tal. Vamos lá dar uma conferida no trailer e depois a gente comenta a respeito disso. Vamos lá, hein, meus amigos. Deixa eu até aumentar um pouquinho. Cara, esse jogo é muito da hora, na moral, velho. O gameplay dele é muito gostoso, curti demais a primeira beta. Ó, o garotão aí, rapaz. Ele é bem close range mesmo, né, bicho? Ele deve ter alguns ataques à distância. Não, na verdade ele tem alguns ataques à distância, a gente acabou de ver ali, ó. Pra poder pegar o oponente numa média distância e tal. Ele deve utilizar os ataques de sombra dele, da entidade também, pra outras coisas. O
Nossa senhora, velho, é muito louco. Na moral, né, minha gente, ó. E aqui está as informações aí, meus amigos, ó, do segundo beta que vai acontecer já no próximo dia 1º de abril, sexta-feira, e vai terminar no domingão, rapaz. Então, assim, aqui está com os horários, né, lá de fora. Fazendo a conversão aqui pro Brasil, pelo que eu vi, né, pelo que eu verifiquei, inclusive, no Google, ele vai começar aqui no BR às 23 horas do dia 1º de abril e será encerrado no domingo às 18 horas, entendeu? Então, assim, a gente vai ter um final de semana inteiro pra gente poder curtir um pouco mais dessa beta, testar o novo personagem aí, que é o Ghostblade, entendeu? Que inclusive ele foi um foco aqui, foi um destaque nesse trailer também. Importante ressaltar também, né, galera? Vai ser apenas para PlayStation 5 e PlayStation 4, entendeu? Assim como foi no primeiro beta também. E assim, meus amigos, eu acho que vai ser bem da hora a gente poder conferir um pouco mais do jogo assim nessa beta, porque eles podem pegar o feedback da comunidade da primeira beta que aconteceu aí e incrementarem aí mais recursos. Porque assim, basicamente a gente tinha que criar uma sala. Se a gente quisesse jogar com um amigo, por exemplo, né? Igual eu joguei com o Kalil, a gente fez vídeo aqui pro canal e tudo mais. A gente tinha que criar uma sala, o Kalil tinha que ficar pesquisando ali, procurando até achar a minha sala, entrar lá, pra daí a gente conseguir jogar nas estaçõezinhas que tem naquela salinha que cria e tudo, né? Eles poderiam muito bem, cara, adicionar mais recursos, como, tipo, partidas ranqueadas rápidas, por exemplo. Você só dá um clique ali, aí ele busca o seu oponente, você vai e enfrenta ele. Eu acredito que o esquema deles, com base até mesmo nessa questão que eu falei, né, de uma partida ranqueada rápida, vai ser justamente essa parada das salinhas pra juntar todo mundo ali e ter sempre vários oponentes pra poder enfrentar ali já de cara e não ter que ficar esperando, procurar e tudo mais, entendeu? Mas seria interessante o modo ranqueado rápido também e principalmente, cara, a gente poder ter a opção aí de convidar um amigo já diretamente, entendeu? Não precisar criar uma sala ali. E aí a gente vai lá, entra na salinha, tem que ficar procurando a salinha, às vezes acontecia da gente não encontrar, então a gente perdia maior tempo nisso. Eu torço muito para que nessa beta eles tragam sim essa opção de a gente poder convidar um amigo para poder jogar, entendeu? Vai ficar muito mais fácil aí, inclusive para nós aqui do canal, que temos muitas pessoas que jogam, vão jogar a parada, né? Tipo, o Kalil mesmo, que a gente deve jogar junto aqui em live com vocês, o próprio Ariel do Combo Infinito, muitos outros amigos aqui também que acompanham o canal, o Maicão, os brothers nossos aí que jogam jogos de luta, devem jogar e vai ficar muito mais fácil se eles trouxerem dessa maneira, entendeu? Mas eu tô muito animado, cara, pra poder conferir essa nova beta. A gente vai trazer lives aqui no canal pra vocês, entendeu? Não só vídeos, tá? Acerca desse jogo aqui, porque nós gostamos demais da experiência e vai ser muito foda a gente poder testar justamente o Ghostblade, meus amigos. Vai ser muito legal esse personagem, eu tô muito empolgado com ele e fico muito ansioso aí por mais novidades do DNF Duel, né, velho? Porque é um jogo que, deste ano, promete bastante. Ele tem uma proposta de gameplay bem simples, a curva de aprendizado dele, assim, pelo menos inicialmente, ela é bem tranquila. E como a gente já comentou lá atrás, quando a gente fez uma cobertura dele, né, ele parece ser aquele estilo de game, tipo, easy to learn, hard to master, sabe? Tipo, ele é fácil de você aprender, por conta da simplicidade dos comandos e tudo, mas ele é difícil de masterizar. Então eu acho que este será sim um dos grandes jogos aí da comunidade de jogos de luta. Eu tô bastante empolgado, então já comenta aqui embaixo o que vocês acharam aí desse anúncio da beta, o que vocês acharam do novo personagem que vai chegar na beta também, que é o Ghostblade. Eu vou adorar ver a opinião de cada um de vocês, e não se esqueçam novamente de deixar o seu likezinho, se inscrever no canal e ativar o sininho para ter notificação dos próximos vídeos, pessoal. Vou ficando por aqui, um beijo para todo mundo aí, até mais, e fuemos, meus amigos!